Oi, crianças, tudo bem? Boa tarde. Hoje é dia 19 de maio, hoje é quarta-feira e a gente já ficou na escolinha, né? Tivemos aulas online 3 dias já. Segunda com a tia Juliana, ontem com outro professor e hoje com a tia Juliana de novo. 3 dias de escolinha. Amanhã é quinta e depois é sexta, que vai dar os 5 dias. Então, ó, falta a quinta, que é amanhã, e falta a sexta para acabar a semana de escolinha, tá bom? Então, só 3 dias de aula a gente teve. Então, depois vocês vão fazer o calendário, ó, 18 e 19, né? Ontem e hoje. Podem pintar o calendário do jeitinho que vocês estão acostumados a fazer a rotina, perguntar que dia que é hoje, mamãe? Ah, a tia Juliana falou que é 19. Como está o tempo hoje? Também desenha lá no seu cabeçalho, na sua rotina, tá bom? Depois de feito tudo isso, nós vamos ouvir alguns sons que pertencem à fazenda. Lá na fazenda, onde moram os animais que a gente viu, né? E mais alguns que a gente vai ver também, tem outras coisas sem ser animais, né? Na fazenda mora gente, trabalham muitas pessoas na fazenda. E assim, os sons também, tem alguns sons da fazenda. Então, nós vamos observar algumas coisas da fazenda nos sons, tá? Perceber, deixar o ouvidinho bem atento, pra gente acostumando com os sons, né? Desenvolver um pouquinho a audição nessa atividade. E depois fazermos uma outra atividade, tá bom? Então, eu vou deixar com vocês o vídeo dos sons da fazenda e tentem adivinhar. Quero ver quantos sons vocês vão ser capazes de adivinhar. Tá bom, crianças? Eu espero vocês na próxima aula. Tchau!